Eleanor Rigby picks up the rice in a church where a wedding has been. Lives in a dream, waits at the window, wearing the face that she keeps in a jar by the door. Who is it for? Oh, the lonely people. Where do they all come from? É, terminar com você me ajudou a lidar com algumas coisas, mas não com todas. Caralho, Marcos, até parece que tu nunca sentisse nada por mim. Working, darning his socks in the night when there's nobody there. What does he care? Mas eu não tenho esse negócio de sentimento nem com meus pais. Principalmente com meu pai. Quando eu era pequeno, se eu desse um abraço nele, tava tudo bem. Mas hoje em dia, ele me bate e me chama de boiola. Não tem nada a ver expressar sentimento com ser boiola. Pra muita gente que eu conheço, tem sim.